Fala, siendo jodido, no le ha pasado nadita hace un chingo. Uma Graças, amigo. coisa bem boa Esse aqui. dinheiro que tomamos do cartel, Bala. Meu pau mesmo, Ouvi foi dizer que o fácil. Catário usou ele para comprar novos equipamentos. Comigo. Papai, bola. Já pode ir ao carro, papai. Vamos lá. Já pode ir. Você cai desse, você tá no carro. Tá bom, papai. Chama ele como se eu ir mais rápido. Tá bom. Eu chamo. Calma aí. Não usa a turma. Calma, pai, fica calma aí. Babu, mantém veículos. Por que estamos pedindo aos rebeldes? Aí, ó, chegou. Legal, pai, espera aqui. Tá. Eu posso pilotar. Da setinha lá, que é a setinha? É. Tudo isso aí. Isso. Essa aí embaixo lá. Tudo isso. Embaixo lá. Fica aí em cima mesmo. Vai mandando, vai tirando aí, Lu. Você quer andar por aqui, que eu tô nessa. Ah. E
Mano, tô marcando, ó. Pode tirar onde você tá vendo aí. Ah. Tira aqui, ó. Tira aqui, ó. Tá bom. E aqui também, ó. Vou ir lá perto. Muito perto, o míssil pega o C. Se você tirar aqui, ó. Aqui, ó. Calma, fica calma aí. Vamos atirar. Enviando drone. Alvo eliminado. Que chingados está passando? Onde estão os canhões? Temos a estos pendejos em frente. Puta que pariu. Não vale, sentiu uma alarma, cabrón. Tô vendo, tô. Eu vou ter uma batatinha e um queijinho e uma e o arroz. Ah. A gente dois morreu dessa vez. Problema. Por que você falou pra minha mãe que você tinha almoçado sem dica? Por quê? Problema. Está no ar. Vamos enviar o drone. Eles têm alarmes armados. Tô vendo uma arma montada. Peguei o terceiro alvo. Com esses são cinco. Alvo avistado. Avistei um atirador. Foda-se. Lucas, sem paciência, Lu. Tá. Eu vou dar certo. Calma, com muita calminha. Sobe aqui.
E aqui. Aí. Temos um vilão a menos. Tô matando. Cacete. Granada. Come... E aí, pai? Tudo bem. Não é para tirá-lo. Fica quieto, joga o drone e não atira. O drone tá no céu. Tá. Tá bom. Temos um alarme. Vejo o segundo alvo. Tô vendo que tem o terceiro. Com ele são cinco. Temos uma arma montada. Peguei outro. É o quinto. Vejo um pequeno grupo de alvos. Franco atirador ali. Temos um alvo. Inimigo avistado. Aí tem outro. Totalizando 10. Vendo um pequeno grupo de alvos. Vejo um pequeno grupo de alvos. Não atire ninguém. Estou vendo os painéis de luz ali. Eles têm um gerador lá. Você quer desligar as luzes deles? É um sistema de defesa aérea? Temos uma arma montada. Eu desliguei a porra do alarme. Você tá aqui dando. Desviou o alarme. Espera um pouco aí. Você fez também? Vai, piso! Volta, puta, piso! Volta atrás, hein? Com esse 15 alvos. Ah.
Tô vendo um pequeno grupo de alvos. Vejo um pequeno grupo de alvos. Devagarzinho com o pai, ó. A gente vai devagarzinho marcando. É. É isso? Isso. Alvo abatido. Tá um pilotinho mesmo. Uhum. Estou pedindo por disparos indiretos. Tá vendo? Lá vai o disparo. Acabou para esse inimigo. Pra ver, lembra quando me sobe aqui, ó. Eu vou pilotar. Pega outro helicóptero do senhor lá. Vem aqui, ó. Vamos vir aqui em cima, depois eu pegar, ó. Vou colocar esse bicho lá. Falou. Algo de míssil? Eu vou pedir. Ainda bem que temos um aliado com veículos de sobra. Pega ele lá agora. Pega ele lá agora e vamos matar tudo eles com o helicóptero. Tá, ah, vou matar. Tá bom, vou parar de ficar calminho. E agora chegou a hora de ter outra equipe de nós. É isso.
Isso, tira aí, ó. Isso aí, pode tirar. Aqui, ó. Alvo eliminado. Que pariu! Caixa de armas destruída. Vou dar uma pousada. Não, pode tirar aí mesmo. Pede o helicóptero pra você. Caixa destruída. Mas que estão aqui? Transmitindo a localização inimiga. Estou muito doido agora. Agora ferrou. Fica tranquilo, você parece perto do pai. Fique em paz aí.
Enviando drone. Não há nenhum contato na última posição conhecida do inimigo. Começando a busca. Isso nos totaliza 10. Achei uma estação de rede do USB. Vamos destruí-la. A todas las unidades, comiencen el ataque. Alvo abatido. Oi, Lua. Isso é um baquedo. Acanda nestes camões. Alguma coisa que seja. Aqui.
jogando uma granada. Pronto, chama o helicóptero agora, não pega mais. Calma aí. Chegou já. Os instrutores militares que eu vou te buscar aí. Que estão trabalhando no acampamento de treinamento principal do programa Monto York. Tem parado aí, como te busco. Treinamento na província. Vamos lá, você tem a maré lá. Põe o direcional para esse pro lado aí, pra esquerda. Aí, vamos lá na. Você tem a maré lá agora lá. Vou esperar um pouco, chamar outro helicóptero e deixar pilota. Tá. Ó, bem, mas só ganha quem joga, né? Mantém veículos. Por que estamos pedindo aos rebeldes? Vamos pra miséria. Olha. Menino, I have happy. Olha, happy. Pega o helicóptero aí. Eu peguei já. Vem aqui, mais fácil você vir aqui. Olha aí, Lelu. Tá. Eu vou de óculos, tá? Uhum. Cadê as pilotando? Santa Blanca contrata ex-militares como treinadores e também não sou mexicanos.
Alguns vêm da Rússia, África, Israel. Teve até dois dos Estados Unidos. O que tem que acontecer na sua vida pra você achar que o tráfico de drogas é uma boa? Corredor, corredor. Tem uns painéis de luz aqui. Jogou o drone. Temos um alarme. Vamos enviar o drone. Eles têm alarmes armados. Os cuzões estão interferindo com o drone. Não consigo sinal. Alvo no telhado, alvo no telhado. Tem nome no copo, muda aqui, ó. Copo, aqui, ó. É? Tá. Helicóptero. Helicóptero. Tem que esconder aqui, ó. Tem que ir pra cá, vamos esconder aqui, ó. Corre pra pai. Chama outro helicóptero novo, tá seu. Tá bom, mantenha. Eu pedi um veículo. Por que estamos pedindo aos rebeldes? Não atira o helicóptero não, cara. Não atira o helicóptero não, cara. É um toque. Tirando. Muito aí. Tranquilo. 4, 5, 9, 10, 7. O drone tá no ar. 8, 5. Mexeram com meu drone. 6, 7, 6, 4. Alvo abatido. Thank you.
Chama outro helicóptero. Chama outro helicóptero. Tem veículos, por que estamos pedindo aos rebeldes? Acabei de ver um com submetralhadoras. Granada. Esse helicóptero ser? Também! Vai pegar então, não tem os pontinhos não, agora vai pegar. Não vem não, fica escondido aí mesmo. Calma aí. Fica escondido aí mesmo, não vem não. Fica lá escondido, lá no cantinho da parede lá. Escondido aí, não vai pra cima não. Tô matando, tô bem. Ó. Calma! Puta que pariu. Pode ir pra cima agora. Chama o helicóptero aqui fora. Cheio, pode deixar, vai batendo o V aí. Sobe, Lu. Subi. Uma informação aqui, ó. Este é o último dos instrutores. Acabamos aqui. Você realmente acha que isso vai atrasar o quartel?
Com certeza. Quando a notícia sobre o que aconteceu se espalhar, o muro vai ter um problemão para conseguir novos instrutores. Esses infelizes não escutam. Vamos continuar aquilo. Voltando até eles entenderem a mensagem. Instrutor atingido. Bom tiro. Tem a rota de um helicóptero de suprimentos do cartel aqui. Deve facilitar interceptá-lo e redirecioná-lo para os rebeldes. Vamos nessa. Aquilo, ó. Pega ali, ó. Aqui, ó. Pega ali. Aí vamos descer agora. Tem uma arma lá, Lua. Vamos lá? Espera, tem um estojo de armas aqui. Olá, maneiro, eu posso usar isso aqui. Arma. Eu lembrei mais uma, cara. É, ó. Pera outra aqui, ó. Outro documento aqui, ó. Vem, pai. Calma aí. Vou pegar. Nossa, é muito maneiro, papai. Então, precisamos de missão, entendeu? Que aí você consegue pegar mais armas. Por isso tem que fazer as missões. Aí libera as armas. Entendi. Chega o pai. Ah, é aqui, ó. É lá, pra cá, vem. Tá no ar lá. É por isso? Vem o pai aqui, ó. Missões deu, hein, papai? É, com missões vai passando, vai pegando as armas ali. Tô vendo uma arma montada. Enviamos 200 recrutas a Montreal no mês passado. Não. 200. Seu cara enviou 40 deles de volta. E agora me conta que outros 30 foram feridos ou mortos no treinamento. Que porra tá acontecendo lá? O que aconteceu aí? Eu caí. Ó, tem outra arma aqui, ó. Pega o helicóptero e vamos lá. Deixa eu ver o helicóptero aí pra você ir lá no ar. Eu saltei, eu pulei e morri também. Não problema. Pega o helicóptero e você ir lá com o pai. Chama o helicóptero aí e você vai lá junto com o pai. Eu vou chamar. Aqui, ó, pode vir. Ah, já caiu aqui, ó. Vem aqui, o pai pega você. Pode entrar e vai aqui me buscar. Eu sei, pode deixar. Eu vou pilotar. Thunder.
Estação de rádio. Vamos ver se Perico tá trabalhando. Tranquilo. Merda, esse é o inimigo! Cubra-se! Alguma coisa pra você ter certeza de comida? O inimigo me matou! Não tem problema, mano. Sempre tem meu pai ausentado fazendo isso. Morreu. O que é? Você tirou lá, você morreu. Lá. Ai. Vamos. Vamos.